Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. E no vídeo de hoje, galera, tô gravando aqui hoje dia 7 de setembro. Vocês podem ver ali na sombra a nossa bandeirinha do Brasil balançando. Aqui já tem outra bandeirinha, aqui tem mais uns utensílios do Brasil. E vamos lá na carreata que vai ter aqui na minha cidade, rapaziada, em prol do negócio que tá acontecendo no Brasil, né, rapaziada? A gente vai se reunir lá no Parque Zervais, que é um parque daqui da minha cidade, né, bem conhecido. E tô indo lá agora. O encontro era para ser marcado às 3 horas do dia 7, da terça-feira de hoje. São 3h10. Ali, a gente já vê como que é o nome? Um palio lá com 2 bandeirinhas e tal. Mas já tô indo lá, rapaziada. Só vou parar ali na padaria, comer alguma coisa que eu não almocei hoje. Tô desde cedo na correria, não consegui comer nada. E agora eu consegui o tempinho, tô indo lá, vou passar na padaria, vou comer. E vou tentar fazer uma parte 2 daquele vídeo torando o som do Bolsonaro na carreata, rapaziada. Beleza? Eu vi que vocês gostaram bastante daquele vídeo lá. E eu vou tentar fazer agora uma parte 2 daquele vídeo, beleza? Aí a gente já vê os motoqueiros aí, ó. A moça com a bandeira do Brasil nas costas. Eu tô aqui com a camisa do Brasil no peito. Mas é isso, rapaziada. Ali mais um Creta com a bandeirinha do Brasil. Lá na frente tem um RAV4, se não me engano, com a bandeirinha do Brasil também. E todo mundo tá indo lá agora, beleza, rapaziada? Só vou passar na padaria, arrancar alguma coisa pra eu comer e já volto o vídeo com vocês, rapaziada. Até daqui a pouco. 2000 anos depois. Rapaziada, voltei aqui, já pedi meu croissant e meu sei lá o que de presunto e queijo ali, ó. Já vemos um mini quadriciclo ali, rapaziada. Aqui já estamos perto do parque. Olha o movimento que já tá aqui. Olha que linda essa CRF, velho. É um Kenton Vulcano, rapaziada. Olha. Só que infantil, galera. Se não me engano, ele é 250, cara. Ou é por ele ser infantil, ele deve ser 150. Eu não sei, mas nossa, zerado, hein? Top, hein? Aqui já começa a muvuca. O vento tá de trás pra frente, por isso nossa bandeira tá ali. Espero que a imagem fique boa, rapaziada. Deixa eu ver se consigo pegar aqui na GoPro rapidão. Difícil, né? Eu tentar conectar ela aqui agora. Vai aqui, né? Rapaziada, tá fazendo quase 40 graus hoje na minha cidade aqui. Tá muito quente, galera. Vocês não têm noção. Cadê o app da GoPro? E quando eu preciso eu nunca acho ele. Vamos ver aqui. Controle sua GoPro. Vamos ver se a imagem está boa. Ih, minha irmã tá me ligando aqui no meio. Oi. A polícia já tá com um esquema de reforço ali. As crianças tudo pintaram, galera. 3 criancinhas, tudo pintaram com as bandeiras do Brasil. Daqui a pouco, galera, eu vou colocar a música e vou deixar um time-lapse, beleza, rapaziada? Aí é só a muvuca que tá ali atrás. Tem até outra polícia ali atrás também. Ó, aqui, ó, já tem a militar aqui, galera. Mas eu reforço, né, cara? É uma manifestação pacífica. E todo mundo tá de boa. Pessoal na calçada. Eu comendo meu lanchão aqui, né? Rapaziada, vou deixar vocês no time-lapse. Vou colocar a câmera aqui e vou deixar vocês no time-lapse ali, só pra vocês verem como é que tá a muvuca aqui, beleza, rapaziada? 2000 anos depois. Galera, vai rolar o time-lapse aqui e vou meter a música do Bolsonaro já, beleza, rapaziada? Conectar aqui, ó, Bluetooth. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro minha mão já tá tremendo. Pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As minas de direita são as top mais.
Ô, rapaziada, minha irmã cortou a brisa. Ela tá... Enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela, Bolsonaro salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. O Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Lula preso dentro de uma cela, paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro minha mão já tá tremendo. Vou pra tudo, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As minas de direita são as top mais bela, enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Cela, paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela.
apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera, pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Ciro Gomes, Baita Zé Ruela, Lula preso dentro de uma cela. Paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro salta de paraquedas, Bolsonaro capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Um forte abraço! Valeu, valeu!
só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Dentro de uma cela, paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro salta de paraquedas, Bolsonaro capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Um forte abraço! Valeu, valeu! Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Ciro Gomes, baita Zé Ruela, Lula preso dentro de uma cela, paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro salta de paraquedas, Bolsonaro capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro minha mão já tá tremendo. Cobra pute, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As minas de direita são as top mais belas, enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro salta de paraquedas, Bolsonaro capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera.
Um forte abraço. Valeu, valeu. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro minha mão já tá tremendo. Pra CUT, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As minas de direita são as top mais belas, enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cine Nacional. Mara na teta do governo marginal. Boquinha vai ficar, tá ligado, passa mal. Olha aí, professor. Quero pro meu país Bolsonaro representar um futuro mais feliz. Ir à escola porque quero aprender ciência, matemática, física, português. Censo. Não tenho idade pra isso. Ideologia de gênero. Ó, que nojento, nasci menino. Vou me tornar um homem, Deus quis assim. Aham. Não me incomodo, obrigado, meus pais, pela orientação. Bolsonaro na cabeça e no coração. Todos os brasileiros que a minha voz escuta. A pressão do filho. O Brasil chegou e o Brasil acordou. A esperança de verdade e olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou, e o Brasil acordou. A esperança de verdade e olhar de criança. Agora podemos ver. Vem, o mito chegou. Ele sempre teve a razão. O mito chegou. O cara mais honesto no meio de toda essa podridão. O mito chegou. Deus te deu a missão de governar a maior nação. O mito chegou. Bolsonaro presidente. O mito chegou. O mito chegou. O mito chegou. Bolsonaro, dia, el Benico louco. O mito chegou, o mito chegou. E a esquerda apavorou. Mira, não tem pra decorrer. Ei, dia 7 de outubro, Bolsonaro 17. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Ferreira nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente. Fala, rapaziada, vou encerrar o vídeo por aqui. Vocês viram aí, ficou uma boa parte de time-lapse aí, galera. O vídeo já tá chegando a quase meia hora, já passou de meia hora. Mas se você gostou, rapaziada, deixe seu like, se inscreva no canal, beleza, galera? Compartilha o vídeo com os amigos. Me segue lá no Instagram, vai estar aparecendo aqui embaixo aqui desse meu dedo aqui, ó, beleza? Em cima do meu dedo, na verdade. Beleza, rapaziada? E é isso, galera, até a próxima, valeu, falou e fui!